E aí galera, beleza? Vou mostrar pra vocês o meu skate. E finalmente chegou. Olha o trabalho da caixa, ó. Como é que é a caixa? Essa porra aqui é a caixa, só o tamanho do bagulho, velho. Olha só. Boa, esse aqui tem quase 2 metros, velho. Não, quase 1,5 metro, parece. Aqui é de boa, ó. Aqui é endereço da loja Pedala. Aqui endereço dela, meu endereço. Na real, só meu nome, pois eu tirei o endereço. Não quero que ninguém mande as paradas pra mim. Bom, a caixa aqui, vocês podem perceber, é gigante. Foi mandado pelo pack. Sedex era muito caro, eu peguei pack mesmo. E aqui é a caixa, ó. Deixa eu ver aqui. Fama de lançamento, sei lá que porra é essa. Então, gente, vamos abrir a caixa. Tô aqui na varanda de casa, a TVzinha aqui da varanda, ó. Pra quem quiser dormir aqui na aqui rua de casa, já tem TV pra ver, ó. Já tem sofá. Já estante, vamos lá então abrir aqui. Vou pegar a tesoura aqui e vou tentar fazer uns paranauê doido. Vamos ver se eu consigo. Não tenho tigelete, vai tesoura. Tá foda, velho. Essa porra aqui é dura pra caralho. Tá foda, gente. Essa porra aqui é muito dura. Caralho. Mas eu vou abrir isso aqui. Eu vou abrir. Consegui. Olha galera, velho. Olha só que massa, porra. Isso aqui é muito duro, velho. Pô, velho. Gravar com uma mão é foda, velho. Mas vamos conseguir. Quem foi, Shake? Ah, vai, caralho. Ó, demônio. Haha. Ó, meu lindão skate, ó. Que porra louca, velho. Minha belezinha, ó. Ô, velho, se tiver até adesivo, ó. Nayade. Nayade, guria, vou te dar um adesivo aqui, ó. Escolhe, guria. Tem qual? Esse aqui? Ou esse daqui? Isso aí. Isso aqui é só pra tapar as rodinhas, só parece. Ó, pra proteger a roda, ó. Vamos ver aqui como é que é a rodinha. Bom, gente, aqui vocês podem perceber, vem um DVD. Eu vou pegar a tesoura aqui com cuidado pra não tirar a lixa. Vamos abrir aqui cuidadosamente. Vamos abrir aqui meu skate. Cuidado aqui na lixa, né? Se arranhar, tô ferrado.
Pô, mas isso aqui tá foda, velho. Com a mão aqui é difícil pra caralho, velho. Mas a gente consegue. Mas meu skate é um baita. Cara, velho, quando eu comprei esse skate, velho, eu tava na dúvida se a loja era segura ou não. Eu fiquei na dúvida se eu ia comprar o skate ou não. Pois a loja de pedala desconhecida. Tava até demorando essa loja pra chegar meu skate. Ia até reclamar com a loja, mas a loja é confiável, gente. Pode comprar na loja pedala. Eu vou deixar na descrição pra vocês comprarem as paradas de vocês. Que lá é uma loja de esporte. Lá tem de tudo. Daí vocês podem comprar skate, comprar camisa de esporte lá com vocês verem. Eu vou deixar na descrição. Tu pode comprar via PayPal, dinheiro do YouTube, cartão de crédito, Mercado Pago e mais o caralho é 4 aí. Meu Deus, skatinho chegou, rapaz. Como é que é? Meu lindão aqui chegou. Tá, aqui embaixo depois arrumo de boa. Aqui é o DVD que veio, parece, ó. DVD é Sandro Dias. Skatista Sandro Dias, falando mais da vida dele. Esse adesivo aqui eu vou guardar. Um vou dar pra uma amiga minha. E outro eu vou ver aqui se eu vou ficar pra mim ou vou dar pra um amigo meu. Outro tava aqui, parece. Ah, tá aqui, ó. Na real, não sei se é adesivo ou tatuagem. Nossa, porra aqui, que é? Isso aqui é nota fiscal? Tá de boa, mas guardar, né? Vai que eu comprei outra coisa. DVD, vamos ver como é esse DVD original ou não. Ó, DVD massa só. Sandro Dias, skateboard. Belezinha aqui, ó, meu bebê. Vamos aqui, galera. Agora, primeira tentativa de skate, né? Ué, vai ser foda gravar e fazer uma manobra, pô. Peraí. Tá foda, velho. Ah, véio, como é que eu vou fazer uma dobra aqui e gravar, velho? Se eu tivesse alguém segurando aqui pra mim também.
Cara, não vai dar, velho. Não vai dar de gravar e fazer a manobra ao mesmo tempo. É muita coisa, velho. Quieto, Cheque. Pô, tá foda, velho. Tipo, como é que eu vou fazer a manobra segurando a câmera? Só se tivesse suporte, mas tá difícil. Mas aí, galera, olha só. Minha belezinha chegou aí. Aqui, ó, sai daí. Oh!